E aí, galera, como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem, porque eu sinceramente não tô tão bem assim, cara. E por que, você me pergunta? É o seguinte, mano, recentemente eu recebi uma DM no Twitter de uma garota falando: "Pô, cara, você tá bem? Você não parece nada bem." E eu fiquei pensando comigo mesmo: "Pô, será que nos meus vídeos eu pareço tão sad boy assim, mano? Eu não faço a mínima ideia." Então eu vim aqui perguntar pra vocês no começo desse vídeo, mano. Eu pareço um cara triste nos meus vídeos, mano? Eu pareço, sei lá, tipo quando a Margaret deixou Mordecai no Apenas Um Show? Eu pareço esse tipo de Mordecai aqui? Eu literalmente não sei, mano. Então eu vim aqui perguntar pra vocês, aí. Uou, que legal, né? Enfim, mano, enfim. Pro vídeo de hoje eu tô aqui pra falar de mais uma loucona aqui do YouTube, véi. Literalmente, mano, literalmente. Eu quero fazer mais uma analogia aqui pra vocês. O YouTube parece muito o Arkham Asylum do Batman, vocês não acham? Tipo, a gente tem o Onision que parecia muito Joker, cara. Eu não tô nem brincando, véi. Sim, mano, eu acho que vocês já estão cansados dessas analogias, né, velho? Eu tenho que parar de fazer analogia, mano. Você tem problema, Wolf. Você precisa parar de fazer analogias, véio. Enfim, mano, pro vídeo de hoje eu tô aqui pra falar da Glitter Forever 17, mano. Você provavelmente não deve ter ouvido falar dessa youtuber, mas é o seguinte, mano, essa youtuber tem mais de 3 milhões de inscritos e ela começou a fazer um conteúdo de faça você mesmo e maquiagem, tá ligado? Esse tipo de conteúdo aí, legal e pá. Bom, e como vocês sabem, esse conteúdo de maquiagem e faça você mesmo ficou bem popular aí por meados de 2016 a 2017. Então, basicamente, o canal dela bombou nesse conteúdo, tá ligado? E beleza, cara, ela tava fazendo um conteúdo lá maneiro e tal, ela se maquiando, uou, que legal, toda colorida, toda bonitinha, uou. E, bom, ela acabou chamando um público infantil fazendo esses vídeos, porque era tudo muito colorido, era tudo muito cheio de cor, e ela fazia uma personagem tão animada e tão fofinha, tá ligado? Hey, Glitter Critters, it's Breland here, and today I'm coming at you with yet another Back to school video. Só que é o seguinte, mano. O problema começa quando os vídeos dela começam a ficar com um tema, tipo, um tanto quanto estranho, tá ligado? Eu não tô nem zoando, mano. Deixa eu mostrar algumas thumbs aqui que ela usava. Ok, tem essa thumb aqui, onde ela basicamente tá furando o próprio olho com um palito. Eu sei lá, mano, eu sei lá. E tem essa thumb aqui, onde ela bota um piercing e tá, tipo, vazando o sangue do nariz dela e tal. Daí tu vai pedir: "Pô, Wolf, beleza, ela só fazia thumbnail apelativo e tal. Nossa, que legal, tem um sanguezinho aí, mano." Não. Eu não tô falando que o conteúdo dela começa a ficar estranho, eu não tô zoando, mano. Bom, tem um vídeo dela fazendo uma sátira onde ela é basicamente um tomate. E bom, alguém chega lá e literalmente arranca a cabeça dela. That tomato looks like a nice juicy one. Will you pick it for me? Sure, dear. E eu quero deixar isso aqui bem claro, ela tá fazendo vídeos para um público infantil, então eu acho que uma decapitação em um vídeo não é um tema que eu apresentaria pros meus filhos, tá ligado? Mas eu só quero deixar esse contraponto aí, mano. Tá, mas beleza, é um conteúdo estranho, um conteúdo um pouquinho gore, beleza, beleza. Mas ainda não tem problema, na minha opinião. Tem um pouquinho de sangue aí e tal, mas beleza, dá pra assistir. Eu via coisas muito piores quando era criança, acredite em mim. Só que o que acontece, mano, é que conforme o tempo foi passando, bom, acontece que ela se separou do noivo dela, ela se separou de um relacionamento que durou mais ou menos uns 10 anos, e esse é um ponto importante do canal dela, esse é um vídeo importante, porque basicamente é a partir daí onde toda a loucura vai começar a ter um ponto que vocês não vão acreditar, velho. Mano. A partir desse ponto, os vídeos dela começam cada vez a ficar mais estranhos e mais gore. Tipo, não faz o menor sentido, tá ligado? Parece que quando o relacionamento dela acabou, alguma coisa afetou a mente dela. Eu não sei, mano, eu não sei. Só que, cara, a partir daí, os vídeos dela começam a ficar ainda mais gore. Tipo, quando ela fez uma collab com esse youtuber aqui, olha o que acontece, mano. Oh my god, Glitter Forever 17! Shane Dawson! Oh, I got you some souvenirs from Oh, Shane, did I hurt you? I'm so sorry. The last ingredient is very crucial because this is gonna act as our flavor and color. I'm just using a cheap Bic razor and slicing Shane's nipple off. Now what we created together is complete. Part of him is living inside of me now, while I eat this lip balm off my red juice. Eu acho que chegamos a um ponto que já começou a virar deep web isso aqui. Ela literalmente pega uma gilete, assassina um cara, arranca o mamilo dele
e faz maquiagem com as partes do corpo dele. Eu não acho isso nem um pouco saudável, velho. Tipo, na minha opinião, não é saudável, tá ligado? Eu vendo isso, eu já fico um pouquinho assustado. Então, você imagina uma criança vendo isso? Eu não recomendaria, cara. Mas, tudo bem, tudo bem. É, o que acontece é que muito tempo se passou, o conteúdo dela foi perdendo a qualidade. As views dela começaram a cair, mano. Todo mundo tá se perguntando, pô, o que que tá acontecendo, velho? Os vídeos estão perdendo a qualidade, ela tá ficando cada vez mais estranha. Que tipo de vídeo é esse que ela tá fazendo? Por que tudo isso? Então, você deve estar pensando, pô, Wolf, beleza, ela tá fazendo conteúdo estranho, ela tá fazendo conteúdo gore. Não tem como isso piorar, né? Não tem como isso ficar cada vez pior. Eu digo pra você, mano, a Brilliant, ela sempre dá um jeito de piorar, mano. E acredite em mim, isso vai ficar cada vez pior, mano. O que acontece é que com as views ela tava caindo, o conteúdo dela tava piorando. Os fãs estavam falando, pô, o que que tá acontecendo, velho? Ela decidiu fazer lives. E bom, aparentemente, de começo as lives dela eram normal, ela só falava com o seu público e tal. Porém... o que acontecia nessas lives é que ela começou meio que tacar o ferris, tá ligado? Tacar o, pô, vamos fazer qualquer coisa aqui. Eu não sei, talvez vamos ficar bêbada nas lives? Vamos xingar os fãs? Vamos fazer coisas extremamente inadequadas ao meu público? I miss the Brilliant! Bitch, I'm old as fuck! And by the way, for all you concerned about me, sit on this. And, you know, twist. Like, sit on this and spin, you stupid little bitch. How about that? E, mano, todo mundo tá falando dela na comunidade, tipo, mano, what the fuck, ela tá expondo crianças a, tipo, esse tipo de coisa, tá ligado? Ficando bêbada em live. E Deus vai falar, pô, Wolf, acho que chegamos ao fundo do poço, né? Não tem mais como isso piorar, mano, não tem como ela fazer nada mais de errado, ela tá literalmente expondo crianças a coisas incrivelmente perturbadoras, na minha opinião. Então você, tipo, vai falar, pô, tem como ficar pior? E eu digo pra você, mano, tem como ficar pior, mano, e eu vou mostrar o porquê. Não só as lives dela estavam ficando cada vez mais perturbadoras e mais sem sentido, mas como seu canal no YouTube também tava tomando um rumo extremamente pesado, cara. Tem um vídeo no YouTube onde ela e o marido dela... Não, cara, presta atenção nessa. Ela e o marido dela estavam sentados e ela fala pra ele, pô, eu tô grávida. E eles... eu não tô acreditando, cara. E eles ficam planejando como que eles vão matar o bebê, tá ligado? So I'm pregnant. What? Yeah. Except mine. Yes, it is. Get rid of it. Just... So do you want to kill it? Yes, we will kill it. Tipo, oi, querida. Amada, que tu tá falando, mano? Eu não posso esquecer de mencionar que o público dela era infantil, então ela tava falando em matar bebês pra um público infantil, que... Então, quem é Hulk BR se comparado com Brilliant, não é mesmo? Bom, depois de um tempo ela voltou pro YouTube, começou a fazer alguns vídeos normais, entre aspas, só que ela não tinha falado nada sobre o que tinha acontecido com ela, porque ela tava fazendo todo esse tipo de coisa. E bom, ela veio com a resposta, mano, e a resposta era simplesmente, minhas views no YouTube estavam caindo, eu não conseguia bancar mais minhas despesas, então eu tive que literalmente fingir de louca em lives, fazer tudo esse tipo de coisa pra mim tentar bancar minhas coisas. Então, basicamente, esse é o típico caso de um Onision feminino, digamos, o cara literalmente fingiu ser louco pra tentar angariar algumas views, angariar algum dinheiro e... Beleza, cara, beleza. Não é a melhor das estratégias, na minha opinião. Acho que tem estratégias um pouco melhor do que você fingir de louca na internet. Porque apesar de todo esse plano de ficar louca, de todo mundo começar a falar dela, dela ganhar mais views e inscritos e tentar ganhar mais dinheiro em cima de toda essa loucura, não deu certo, mano. Porque basicamente ela ficou mal falada pela comunidade inteira. E depois que ela revelou tudo isso, ela caiu em esquecimento, mano. E como a Glitter Forever 17 está hoje em dia, você me pergunta, Wolf, ela melhorou? Ela tentou ampliar seu conteúdo? Ela tentou achar novos horizontes? Digamos que o último vídeo dela, ela tá dentro de uma caixa, mano. Literalmente, ela tá surtando dentro de uma caixa. Life is hard sometimes, you know? Então acho que no fim do dia todo esse surto da Brilliant, toda essa tentativa de tentar ficar por cima não adiantou muito, tá ligado? Mas enfim, mais que eu queria falar era isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o like aí, compartilhar pros seus amigos. E se você é novo aqui, se inscreva aí, me ajuda bastante. E é isso, então até o próximo vídeo. Eu fui, até mais, tchau tchau, mano.